Aquela coisa vai morrer. Eu preciso de um homem. Ainda não.
Essa criatura vai morrer. Ainda não.
presas e a fome dele não tem limites. Ele devorará o seu cadáver e os seus amigos. Aprisionei os demônios imensos da sala. Estou usando para que a porta não caia. Temos que matá-los, porque eles são fortes demais. Você matou o mestre venial. Eu vou me deleitar arrancando a carne dos seus ossos. Thank you.
prisioneiros humanos estão em pânico? Devem ter se dado conta de que a carne fresca só chega depois que um deles é levado embora gritando. Assim não vai dar. Mate os que se recusarem a comer e sirva a carne deles aos amigos famintos. Quando eles estiverem saciados, eu começarei o meu banquete. Uma vitória vazia por uma ferramenta inútil. Você só atrasou o inevitável. Suas muralhas. Os horríveis vindos do arsenal e Tirael foi investigar. Ele pediu que mandássemos vocês atrás dele quando voltassem. São as armas de cerco de Asmodan. Salvar essas muralhas não adiantará nada se elas forem despedaçadas. Eu encontrarei as balistas de Asmodan e as destruirei. Graças aos deuses você está aqui. Você precisa destruir as balistas. Elas estão nos massacrando. Não vamos aguentar muito tempo. As esperanças. Os demônios parecem não ter fim. Eles avançam dia e noite e não importa quantos matemos, eles continuam vindo. Precisamos de reforços. Precisamos de ajuda. Um teste de habilidade. Eu... Tarde demais. Vamos todos morrer. Agora não posso.
preciso de um cadáver. Ainda falta recarregar. Você achou que estávamos esperando você para nos salvar, é? Eu defendi o posto. Não preciso da sua ajuda. Salve-nos! Esses homens estão indefesos! Pelos deuses, estão vindo mais deles. Preciso de mais tempo. Thank you.
Agora não posso.
Dos 427 cruzados que desapareceram no leste, 341 retornam. Eles ainda buscam a salvação de sua fé? Como eles reagirão à destruição da cidade que originou a sua cruzada? Eles continuarão a seguir para o oeste, para as terras de Hespéria? Que presságios nos trazem o seu retorno? Chegando.
Thank you.